Olá, amigos do canal WF Macfrio. Nessa manhã aqui de serviço, eu peguei uma geladeira, uma Brastemp, uma BRQ 49, certo? E a cliente relatou que essa geladeira aqui, ela não está gelando bem e que em cima está fazendo muito barulho, está fazendo trrr, como se tivesse alguma coisa raspando, certo? A geladeira é essa aqui, ó, é uma Brastemp BRQ, certo? E de início eu pensei que fosse sensor o problema, só que eu fiz os testes, tudo ok, deixei resistência, fusível térmico. Aí eu fiz o teste ligando o compressor direto para ver como é que estava a circulação do fluido refrigerante ali pelas aletas, as aletas aqui, ó. E como vocês estão vendo, né, só tá congelando a primeira aleta, que é essa aqui, ó. Assim o capilar entra aqui e já começa a expandir o fluido refrigerante, está congelando somente essa primeira linha. E está congelando só até aqui, ó. Então, o que pode causar isso? Um dos problemas pode ser vazamento de gás, certo? Essa geladeira pode estar assim com vazamento de gás e por isso ela acaba perdendo rendimento. Outro problema que pode ocasionar isso aqui é o motor sem compressão, certo? Se o motor da geladeira ele tiver sem compressão, não estiver funcionando direito, ela pode também apresentar esse sintoma. Então, pessoal, o que é que tem que ser feito aqui? Primeiro, eu vou testar o compressor, vou ver se tem vazamento. Tendo vazamento, vou solucionar o vazamento, fazer uma limpeza no sistema, vácuo, e depois disso vou adicionar o fluido refrigerante, certo? Aí, com relação ao barulho, o que é que acontece? Como só está congelando essa primeira linha aqui, ó, essa cavidade é onde fica o motor ventilador, isso aqui, ó. Essa geladeira passando uns 2 dias ligada, aqui vai formar uma camada de gelo muito grossa, aqui assim, ó. E vai começar a raspar aqui, ó, nas hélices do ventilador e vai fazer esse barulho. Aí o cliente desliga a geladeira, depois liga, ela para o barulho. Só que um dia depois ela volta a fazer o mesmo barulho. E não consegue congelar os alimentos aqui e nem manter preservados os alimentos que ficam aqui embaixo, certo? Porque ela não tem fluido refrigerante suficiente ou o motor está sem compressão. Eu vou fazer os testes direitinho e retomo já aqui com o vídeo falando para vocês se foi vazamento de gás ou se é o motor sem compressão, tá ok? Então, pessoal, aquela geladeira Brastemp, né, tá aqui, certo? E eu fiz teste de motor, vazamento, e realmente ela estava com vazamento de gás, certo? Corrigi o vazamento, fiz limpeza no sistema, fiz vácuo, fiz a carga do fluido refrigerante e o resultado é esse aqui, ó. Agora sim, agora o gás está circulando não apenas nessa primeira linha, mas está circulando por toda essa serpentina aqui, ó. É serpentina pelo evaporador, né? Está circulando por todo o evaporador até a última linha aqui atrás, ó. Essa linha aqui é a linha de retorno, certo? Então, o problema resolvido aqui da cliente. Aqui não vai formar mais aquela camada grossa de gelo e não vai mais topar aqui na hélice do ventilador fazendo barulho. E vai gelar corretamente agora. Agora tem capacidade tanto para congelar os alimentos aqui em cima, como também para preservar o alimento lá embaixo, certo? Agora, pessoal, nem sempre que a geladeira fica fazendo barulho é problema de vazamento de gás não, viu? Por exemplo, eu peguei uma DF50 de um cliente que ele relatou a mesma coisa, que estava fazendo barulho. Aí ele chamou um técnico para ir lá
Só que o problema da geladeira dele não era vazamento de gás. Era somente uma coisa. Quando ele fazia muita compra, ele fechava mesmo aqui, ó, o evaporador. Essas passagens aqui de ar, tá vendo? Você não pode obstruir essas passagens de ar, não. E ele tá fazendo isso. Ele colocava muita compra aqui. Então, o ar frio que era para sair por aqui, voltava para lá pro evaporador e acabava acumulando. E, consequentemente, ia começar a roçar no ventilador. Então, fazia muito barulho. O técnico foi lá, disse que o problema era o ventilador, trocou o ventilador e não resolveu o problema. Aí, depois ele ligou para mim, aí eu fui lá e expliquei isso para ele. Ele retirou as compras, deixou a geladeira com as portas abertas e aí resolveu o problema dele, certo? Mas é isso aí, pessoal. Essa aqui é uma Brastemp, certo? BRQ 49. Qualquer dúvida aí, pessoal, que vocês tiverem, é só perguntar, certo? Perdão, BRQ 47, certo? Agora ela está em funcionamento já, certo? No momento ela está trabalhando com 0 PSI de pressão. Afinal de contas, lá dentro já está completamente congelado, certo? É isso aí, pessoal. Valeu, obrigado aí. Qualquer dúvida é só perguntar. Valeu, pessoal. Forte abraço.